Ai, ai, meu Deus do céu. Mas ficou legal pro Turim, cara. Nossa, cara. Não, mas agora vai ser legal. Agora a gente tá indo lá pra comprar o Prime. Prime e spray, né? É, spray. É, comprar o Prime spray. Aí. Só que agora. Um lugar bom pintar, mas que tem que usar máscara. É lá em cima da casa. Ah, tá. Esse negócio fala no. Ali onde fica o. Só tão, só Sótão. tão. Mas ali é muito fechado, né, gente? Tem que É, só usar máscara mesmo, mas dá melhor ainda. é. Mas eu acho que vai ter que ser três latinhas, tia. Eu Eu vou diria comprar duas, eu vou comprar duas. Não, três dá. três é o que vai dar por Três causa porque eu vou da. terminar uma eu termino. É. E daí vai só faltar aquele do Ivarão lá e eu só dar uma pinceladinha já era. Exatamente. E o branco, já vai trazer o branco? Não, branco não. Eu tenho uma lata de branco lá, zerada, automotiva também. Do portão fechado, acredita? Ah, então eu já compro o Prime já pra passar com o tufão. Aí já pega já, já desse Bem jeito. bonitinho o saquinho. Aí você já engata já 3.000. Ah, no. não, o Prime vou. Pra comprar spray. Aí tá bem chique. Dá pra encarar, hein? Dá pra encarar. Ah, 3.000 abaixo da tabela. 3 mil baixo tabela. O Juninho comprou, né, um saltinho. É, eu vi, né? Enfim, mesmo ano que o meu. Olha que legal. Certo. Mas hoje você acha que vai dar uma agarrada? Agarrada como assim? Lá na mesa? Nada, hoje fechou. Fechou. Amanhã dou uma fechadinha e entro com o Flamengo de novo. Isso. E agora vai dar 4 horas, né? Já já minha irmã chega, né? Eu tenho que levar ela embora. Ah, Meu entendi. sobrinho. Vou ver se minha irmã, da minha carroça, quer dar uma passadinha lá por lá. Isso. Com café lá, cara. Mas o espelho tá murcho esse carro. É. Nossa, Nossa, percebeu bem, lembrei da tiazinha, deu dor da tiazinha. hein? Que houve, Cati? Não, o para-brisa. Nossa, acabou com o para-brisa Nossa, dela. foi trabalhar, foi assim, cara. Nossa. Nossa, eu quase parei pra. Quer que eu diga pra você? É Não é verdade mesmo. possível, cara, não Seu saber. prejuízo deve ser uns R$ 600 um para-brisa de um carro desse. Pra dar uma polida? É, o polido é o que vale mais a pena, né? Se for comprar um novo, tá lascado. Aí tá lascado. Só se tava ruim mesmo, não parar mesmo. A É. minha foi assim mesmo, cara. Tiazona? E você vê o preço do álcool vai baixar, cara. A gasolina vai baixar. Você tá conseguindo fazer por mês agora nas suas férias? Você acha que vai gastar uns R$ 300 de álcool? Como é que é? Vai gastar uns R$ 300 de álcool? Minhas férias? É, Ah, agora. dei pra caramba, É. velho. Nem sei, gastei até mais. Porque, ó, eu. Aqui, ó. Essa oficina aqui, ó. Sempre tem uns carros legais aqui, ó. É bom pra caramba. Então, mas Ah, é isso aí. fazendo. Fazendo Ah, um gravado registro pro pessoal backstage? aqui. É. O pessoal do Backstage. backstage aí, ó, que tá assistindo, ó. Hoje estamos aqui Ó, vendo um a carro avenida legal aqui pra. principal de Jacareí, a melhor avenida que tem, não? A gente vai estar hoje procurando aqui Prime para fazer um trabalho artístico plástico lá na casa do Cristiano. E mostrando esses carros para vocês aí, né? Pessoal, aí. E aqui quadrão lá, hein? Que quadrão, nossa. Compadinho. Eu Mas eu vou fazer pulir ele, não. Eu vou acabar pintando ele. conteúdo pro canal aí, a reforma da bicicleta aí. Conteúdo pro Caramba, ele tem que canal. por lá. É. Agora não pode ser aqui. Ai, passar. Complexo. Ih. Nossa. Muita chuva, pessoal, muita chuva. As ruas estão todas comprometidas aí de buracos e retalhos de asfalto. Ó, aqui na câmera tem. Radares. Nossa, uma ambulância, pessoal, uma ambulância.
Que é uma cidade muito calma, mas às vezes tem esse... E o cofinho, você não viu o cofinho? É, aí ó, um socorro sendo feito aí. Fala do cofinho, Tiago. O cofinho. Não pode falar. Senão não vai... Não vai monetizar. Aí pessoal, aí ó, só fazendo a manutenção do cercavinho. Fique bom, hein? Sempre. É. É uma indústria aí que foi desativada. É muito interessante. Ramo têxtil. Indústria têxtil. Uma perda pro. Grande perda para o Cariri. O produto interno bruto de toda a nossa federação. Então hoje você já acha que não convém mais, Cristiano, pintar? Não, hoje não, acho que é.